fotóloga aí. Eu tô falando. Ó, Deixa eu ver. Tô vendo o vídeo. Não filma nada, tô falando um negócio. Fala! Vai, vou fazer a entrevista. Foi porque eu vi na tela, aí eu lembrei que tia, amo você, bastante botou no Eu fotólogo. conto logo foi. Minha vida, ele botou, eu Oi. caralho. Não pode logo dizer que é assim. Desde Ícaro, minha vida e eu. É, isso aí que tem, minha vida. Ah, meu Deus! Como é esse? Pegou a pata. Canta Rebelde, vai, canta. Canta, por favor, canta pra gente botar no canto. A pata que eu tô cabisbaixo, tu tá achando? Também, tô. Eu também tô, nem pode. Então canta, por favor, canta. Por que você tá cabisbaixo? Canta. Canta. Não, vou cantar. Tá com meu cabisbaixo. Canta, Não, vai. não pega não. Pede pra ela cantar fora. Não, Raquel, não vou cantar. Por quê? Ah, eu vou tentar. O que é isso que tá fazendo? Mostrando. Tava fazendo antes de tu botar.